Olha aí, galera, aí, ó. As máquinas aí da transposição aí onde já tá. Olha o tamanho do aterro ali que tava em cima ali, ó. Aí, amor, que tá ali, ó. Voando, voando ali, ó. É, menino. Aí, ó. Tamanho do aterro aqui na divisa de Marico e Santa Helena.